Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Viver de Views. E pessoal, vamos falar aqui de uma ferramenta bastante interessante aí para quem utiliza o YouTube como um meio de ganhar dinheiro ou como um meio de sobreviver, né? Muita gente sobrevive de YouTube. Uma ferramenta bastante interessante, muito conhecida também por vários YouTubers, que é o Eleven Labs. Agora a Eleven Labs adicionou mais um recurso à ferramenta, pessoal, bem interessante aí para quem trabalha com edição de vídeos, que é o recurso onde você gera efeitos sonoros a partir do que você digita, tá? Então muito em alta essa questão de inteligência artificial aí, né? Às vezes você digita um texto, ele transforma em imagem, né? Digita um texto, transforma em música. Agora a moda é você digitar um texto e transformar em alguma coisa, né? Então aqui ele transforma em efeitos sonoros, bastante interessante. Então poupa tempo aí para quem faz edições e a gente vai experimentar esse recurso. Lembrando, pessoal, essa ferramenta, infelizmente, ela não tem suporte ao idioma português, tá? Infelizmente, só o que eu achei que foi faltando aqui, né? Então, se você vai gerar, por exemplo, aí um efeito sonoro, você tem que jogar lá no tradutor do Google. Inclusive, deixa eu até abrir para a gente fazer alguns testes aqui, né? Aí você digita em português, o Google traduz para você e você vai lá e joga em inglês. Tá? Eu imagino que talvez, se ficar bastante popular a ferramenta, imagino que já já eles vão adicionar e também suporte para o português. Estou aqui na página do aplicativo, tá? Endereço elevenlabs.io. Vou deixar o link na descrição para facilitar o acesso para vocês, tá? Vou aqui na opção Go to App. Vamos lá então para a gente fazer alguns experimentos aqui. E aqui a gente tem Sound Effects, como vocês podem ver aqui, ó, Sound Effects. O que a gente poderia colocar aqui? Vamos, barulho de trem, vou colocar aqui, barulho de trem. Vamos ver como que ele vai trazer aqui pra gente. Deixa eu, barulho de train noise, tá? Vou copiar aqui, né? Copiei e vou jogar aqui para ver como que ele vai. Eu tava fazendo um teste aqui, ó, coloquei dog barking em cachorro latindo. Vamos lá. Ele me traz aqui alguns exemplos, não traz um só. E eu posso escolher qual que ficou melhor. Vamos lá então. Tá pensando aqui, só falta ele falhar. Olha lá, ó, trouxe 4 exemplos aqui. Vamos ver aqui como que ele vai. Olha só, primeiro. O primeiro não ficou muito bom. O segundo já ficou um pouco melhor. O terceiro ficou melhor. O terceiro ficou melhor aqui nesse caso aqui, ó. Deixa eu ver o que eu posso colocar aqui. Cavalo relinchando. Vamos ver se ele vai trazer. Relinchando. Horse nigging. Vamos ver aqui. Beleza, gerou aqui, vamos ver. Esse aqui ficou. Ficou top a skin. Ficou bom, hein? Ficou top esse daqui. Vamos ver se ele traz efeitos também de gente. Vamos ver aqui. Homem velho chorando, vamos ver. Old man crying. Vamos ver aqui o que ele vai aprontar aqui. Coloquei aqui. Vamos ver o que ele trouxe. Crying também ele serve como gritar, tá? Eu tava pensando nisso agora aqui. Vai vir um homem gritando também. Vamos ver. Olha só. Aqui ele já. Não ficou aquelas coisas não, mas não. Vamos pesquisar outro aqui. Carro
Som de batida de carro. Som de batida de carro. Vamos ver o que ele vai trazer. Copiar. Car crash sound. Beleza, trouxe aqui. Legal. E agora se a gente fazer combinações, será que acontece? Som de batida de carro. Deixa eu ver aqui. De carro após frenagem. Vamos ver. Sound after brake. Som da batida de carro após frenagem. Vamos ver se ele vai... Como que ele vai trazer aqui. Beleza, vamos ver. Será que deu certo? É que no primeiro não deu, né? Só deu a batida mesmo. Vamos ver aqui. 2. Aqui ele bateu primeiro, depois freou. Vamos ver. Ele bateu primeiro, depois freou. Vamos ver. Aqui também não apareceu a frenagem. Vamos ver. É só um que quase acertou. Esse aqui quase acertou, só que foi ao contrário. Vamos ver aqui. Som de batida de carro após frenagem. E se eu colocar o frenagem, vamos ver aqui. Na frente aqui. Frenagem. Em seguida, som de batida de carro. Braking then sound of car crash. Beleza. Vamos lá. Gerar. Beleza, gerou. Vamos ver se deu certo agora. É só a batida. É, aqui bateu depois também e deu a freada, né? Aqui só deu a batida. Aqui também só a batida. É, ele não... Acho que ele não faz bem combinações, né? Deixa eu inventar um negócio do nada aqui. Deixa eu ver aqui. Frenagem em seguida. Frenagem de carro em seguida. Vamos colocar cachorro late. Vamos ver. Para combinação, acho que... Vamos ver. Segunda, vou fazer aqui o teste para ver. Vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos lá. É, aqui só veio a frenagem também. O cachorro não latiu. Deixa eu ver se eu... Parece que o cachorro deu uma... Só que daí não foi a frenagem, né? É, ele não deu muito certo nas combinações, não, viu? De combinação não tá lidando bem ainda, tá? Isso aí, pessoal. Então, se você quiser experimentar, tá? Link vai estar aí na descrição se vocês quiserem experimentar a ferramenta. Então, é uma ferramenta de text to speech, né? Ferramenta que transforma texto em voz. Só que é uma ferramenta ainda em inglês, ainda não tem suporte para português. Agora, para efeito sonoro, né? Tipo, como efeito... A maioria dos efeitos não é algo assim que fala, então dá para utilizar. Vamos para fechar aqui, vamos colocar aqui barulho de cachoeira para ver. Barulho de... eu tenho que colocar em inglês aqui, né? É barulho de cachoeira. Waterfall noise. Vamos lá. Para fechar o caneco. Vamos ver como é que ele vai sair aqui. Vamos lá. Essa aqui foi ruim. Essa foi boa já. Só dois que deu boa. Deixa eu colocar aqui. For a long time. Por um tempo mais longo, vamos ver.
Esse deu, trouxe um pouco mais. Então é isso aí, pessoal. O link vai estar aí na descrição. Espero que tenham gostado desse vídeo aqui, tá? Vamos ficando por aqui. Até o próximo.